Olá, eu sou Manuela Domingues Martins, presidente da Sociedade Brasileira de Estomatologia e Patologia Oral e Maxilofacial, a nossa SODEP. Hoje eu venho em nome da atual diretoria dar as boas-vindas a todos vocês ao nosso canal no YouTube. A SODEP é uma entidade científica sem fins lucrativos que congrega cirurgiões dentistas de todo o país que atuam na estomatologia, patologia oral e maxilofacial e áreas afins. A nossa SODEP foi fundada em 1974 e tem por objetivo a divulgação de conhecimento na área de estomatologia e patologia oral. Desde a sua fundação, nós temos encontros anuais que ocorrem no mês de julho. Além disso, nós temos atualmente uma comunicação via Instagram e via Facebook. Este canal no YouTube tem por objetivo continuar divulgando a nossa SODEP. Também divulgar as instituições de ensino que nós temos em todo o nosso país, que tanto vem contribuindo para o desenvolvimento científico da estomatologia e da patologia oral, e também trazer palestras, conferências, seminários a toda a nossa comunidade científica e também à comunidade em geral. Desta forma, damos as boas-vindas a todos vocês, pedimos que vocês aproveitem o material que está sendo produzido. Curtam os nossos vídeos e mandem sugestões de conteúdos que vocês gostariam que fossem abordados em materiais futuros. As sugestões podem ser enviadas por e-mail sodep@estomatologia.com.br. Um abraço para todos vocês e desejo que todos estejam com saúde e que a gente possa se reencontrar em breve.